Seguinte, pessoal, todo vídeo de hoje até dia 10 vai ter o sorteio de uma linda USP, essa daqui que custa 10 reais. Para participar é só você deixar um comentário aí no vídeo, pode comentar qualquer coisa aí, por que que você quer ganhar, por que que você merece ganhar uma USP dessa. Lembrando, vai sair de 2, 3 a 4 vídeos por dia, cada vídeo tem um sorteio de uma USP dessa e você pode ganhar, tipo, quantas vezes quiser, cara. Eu vou sortear ao vivo na Twitch lá quando tiver em live todo dia, praticamente os ganhadores do vídeo. E vai sair também no canal aí, cara. Fica de olho que vai sair no canal o vídeo mostrando os ganhadores, beleza? Eu não marco no comentário quem ganhou. Você tem que ver o vídeo e ver se você ganhou pra mandar entrar em contato comigo lá. Então fica esperto e bora pro vídeo. Fala aí, brother. Já conhece o insane.gg? Então eu vou te apresentar. Você é aquele cara que gosta de ganhar muitas skins, gosta de arriscar, entrar com um dolinho ali e sair com $1000, cara? Então o insane.gg é o site perfeito pra você. O site que possui crash, upgrade e futuramente novos modos aí, cara, para você já começar naquele profitão maroto e tirar muitas skins. No Insane, você utilizando o código PANDÃO ou PANDÃO30, você tem 100% de bônus no primeiro depósito aí no PANDÃO e no PANDÃO30, 30% de bônus nos demais depósitos. Isso mesmo, cara, 100% de bônus e depois 30%, e não é só isso. Utilizando meu código aí, Pandão, você, ou Pandão30, você vai clicar aí no primeiro link da descrição aí, vai ter o formulário do insane.gg, nele você preenche certinho aí pra você tá ganhando um brinde via Pix aí na sua conta, brinde garantido, guys, lembrando, não tem limite, beleza? Cada vez que você depositar, você faz o vídeo ali, preenche certinho, comprovando que você depositou, pra você tá recebendo o brinde aí, se você depositar 10 vezes de $10 no mês, você vai receber 10 brindes aí via Pix. E é isso aí, pessoal, bora lá! Pra quem não gosta de abrir caixas aí ou prefere apostar aqui de crash ou upgrade, mano, recomendo muito o Insane, site top, muita gente utilizando e muita gente profitando horrores. Dá pra você entrar com um dolinho ali e sair com 100, 200, 1000 dolinho aí, igual esse inscrito aqui, ó. Então tá esperando o quê? Venha já para o insane.gg, utilize o código PANDÃO aí e já começa profitando com 100% de bônus, mais um brindezão top aí via Pix na sua conta. Você aí, gosta de abrir caixas? Então venha já para o CSGO.net, o melhor site de abrir caixas do mundo. CSGO.net possui vários tipos de métodos e vários tipos de caixas que você pode estar abrindo. Além de possuir métodos brasileiros de depósito como Pix, boleto, cartão de crédito e muitos outros como PayPal. E tem mais, você utilizando o código AMIGO no depósito, você ganha 40% de bônus em qualquer valor depositado sem limite de uso ou de valor. Isso mesmo, se você depositar ali $100, você ganha 140, se você depositar $1000, você ganha 1400. E não é só isso, ainda você tem aí garantido um brinde via skin ou via Pix, você escolhe. Nesse brinde vai de R$5 até R$2500 e não tem limite. Cada vez que você depositar, você pode fazer um formulário para estar recebendo. Quer saber como? Fica de olho nos brindes aí do mês de julho e no formulário. E lembrando, se você for depositar no CSGO.net, o melhor site de open case do mundo, utilize o código AMIGO aí, que você já começa profitando em dobro. Fala aí, pessoal, beleza? Vídeo, guys. Hoje estamos mais um dia aqui no CSGO.net e hoje nós vamos estar testando a caixa da CS20 Case. Estamos em maratona de teste de caixas, então sem muita enrolação, bora lá. Vamos abrir 100, mais ou menos 100 caixas, $200 essa caixa. E vamos ver se ela tá boa, se ela vai dar o profit, se tá compensando, beleza? Ó, já começamos no profit, porque essa alga ela paga acho uns $6, cara, se eu não me engano. E não, 3, mas foi profit já, já começamos bem. Beleza, bora lá. Lembrando a vocês, código amigo ativo, passou o trailer no começo do vídeo aí. Utilizem, façam o formulário pra ganhar um brindezão, mais o bônus de 35%. E colocando o CSGO.net no nick, você ganha até mais bônus ainda, cara. Então é bem top. Olha isso, mano. Tá bom, ó, legalzinha essa caixa por enquanto. Cara, eu queria muito pegar uma Edge Fire ou uma faca. Queria muito, guys. Essa forma dourada também seria legal e veio ela, mas podia ter parado o Edge Fire e a faca, né, mano? E veio $15, 2, 3, beleza, 22, legal. 7, 10, tá bom, cara. Ó, por enquanto só profit. Por enquanto só profit. Caixa do CS20. Será que é uma das melhores caixas da Valve aqui do CSGO.net? Vamos ver. Tem uma plástica, uma sacrifice. 1,87, pode ver que até essas skins azul tá vindo com preço bom, né, cara? Tirando essa fama que agora veio ruim. Beleza, mano. Quando é prejuízo de centavos. Profit, a gente deu profit de $12, então tá bom. Por enquanto tá bom. Podia ficar no Edge Fire e passou. Agora deu ruim.
Nem tem como dar bom isso daqui, eu acho. É, agora deu ruim, foi 2 dólares. Isso aqui seria um prejuízo gigantesco. Mas na próxima já deu bom, já, e deu profit. Então, por enquanto, ela tá com uma constância muito boa. Temos 2 prejuízos só até agora, cara. Hydra, The Act by Puppy. A gente... Ó, 19 dólares, cara. Quando tá dando prejuízo pequeno, a não ser aquele dele que deu 6 dólares. E quando tá dando uns profit muito bom, cara. Então, por enquanto, aprovado o total. Famous Commemoration. 30 dólares, Famous Commemoration, cara. Meu Deus do céu, muito bom isso. Ó, realmente, CS20 é uma das melhores caixas aí da Valve aqui no site, por enquanto, cara. Sem dúvida, cara. E ó que a gente nem... Cara, eu queria muito pegar um Edifier, cara. A gente já tá tirando um profit bom aqui, pra ser sincero, hein, guys. Hydra 8, uma skin só já pagou as 4 caixas. Uma nostalgia de 18, cara. Bom demais, velho. Bom demais. 99 dólares ali ainda. Abrindo 100 dólares. Ainda temos bastante. Podia vir 18 de novo essa nostalgia. E veio 18 de novo, cara. Que isso, cara. Estamos profitando horrores. Estamos profitando horrores. Veio o Edifier e uma Famous, meu Deus do céu. Mano do céu, veio duas skins vermelhas numa abertura só. A Edifier veio horrível. Veio veterano de guerra, mas não importa. É uma Edifier e paga 10 vezes o valor da caixa. 52 dólares, guys. Gastamos muito, ganhamos 52. Num tapa, veio mais uma Famous, cara. Mano do céu, melhor caixa do site da Valve, sem dúvida, guys. A das que a gente já testou, lembra que a gente vai testar todas. Essa está sendo a melhor caixa do site da Valve, cara. MP5 Agente, P250 Inferno, mais 4. Mano, outro Wildfire, 31 dólares, que isso, cara? Quantos que a gente vai fazer, mano? Vamos fazer 400 dólares desse jeito, cara. Vamos dobrar o valor, cara, se não triplicar, tá ligado? Tá dando muito profit, mentira que veio outro Wildfire. Ah tá, ia vir uma faca junto, mas veio uma Dat by Puppet, acho que foi profit. 3, não, agora foi, praticamente pagou, tá vendo? Quando é prejuízo é de centavos, cara. Muito boa essa caixa, guys, na moral, cara. P9 Hydra, 11 dólares e... Tá, agora é um prejuízo grande. Estamos chegando aí no final do saldo e vamos ver quantos que a gente conseguiu. Tá, tem uma P9 Hydra de novo. De 4 dólares, perdemos metade. O que vem pra gente? E... Tá, agora começou a dar um pouquinho ruim. Nem sempre vai dar bom também, né? Vamos fazer o seguinte, vamos abrir em modo rápido. Uma. Duas. Eita, começou a dar ruim mesmo. Três. Beleza, agora deu bom, profit. Quatro. E vai sobrou pra gente abrir acho que três ou duas, velho. Três, eu acho. Tá, podia ter ficado, mas passou. Um dólar, deu ruim de novo essa última aqui. E quatro. Dá mais uma. Beleza, guys. 200 dólares gastos na caixa CS20. Conseguimos 122 dólares profit na caixa de 2 dólares, abrindo 100 delas. Mano, compensa muito essa caixa. Foi 100 mesmo? Foi 99. Compensa muito essa caixa. Bem top. Recomendo que vocês abram aí, cara. Conseguimos bastante skins aqui, cara. Duas Wildfire, duas Famas, duas P90 de 18 dólares. É isso. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Esse foi o vídeo testando a caixa do CS20. É nóis. Valeu. Utilizem o código amigo.